Mas quando ela disse quanto eu tinha de dinheiro, ela mudou de ideia. E pra onde vocês vão? Na casa dela. Não precisa me contar os detalhes. Você não quer saber se eu cumpri a minha missão? Cumpri. E tá tudo aqui, ó. O que você fez pro cachorro? Meu pai, só faz 10 Enlouqueceu de ver, só pode ser. Escute bem. Acho que você conversa comigo. Voltar a me seguir. Por que você não olha pra mim? Calma, Tá entendendo? Você vai roubar as grátis. Não entendi o que você falou. Me decepcionou muito. Você tá falando comigo, não vai trocar ideia? Não falo. Seu pai? Amor! Chama. Ele sabe cuidar de gente da sua live. Vai lá, dá brocha. Desabrocha não. A velha. Acho que eu vou ter que ir embora. Queria embora. Ah, é? Aonde? Põe esse som aí, vai. O som? Põe esse som aí, fia. Pode tirar a capa, pode tirar. Merda. Gente, eu nem vi. Pra ele pegar direitinho, eu não vi. Olha como falou isso aí, né? Eu já fui lá naquele pensamento. Gente, nossa, acredita, eu sou boba demais. Saco, velho. Mas dessa vez vocês iam cair se meu pai não tivesse visto. Olha, por Deus, sabe o que eu achei que você ia falar comigo? Olha aí, irmão. Olha o que ele faz, olha aí, irmão. Olha Dessa pra vez vocês iam cair. Não sei o que paga, não tem jeito. Se eu quebrar todos os lados. Nossa, seu pai quebrar na sua cabeça. Além de você Esse tá pagar certo. ela pra quê? Além de você ter que pagar ela, você ainda vai pagar no hospital, vai quebrar todas as cabeças. Dessa Então vez você tem que vai. falar rápido. Você nem ia fechar a boca. Essa ia ser boa, viu, Alex? Essa você boa. Você nem ia fechar a boca. Dá-lhe um catiripapa que você ia ver. É a Gu. Felizmente não deu Não certo. deu não, ele viu a câmera antes. Que saco, velho. E viu que eu falei falar com ela? Que? Espero que você não tenha engravidado ninguém.